Salve moçada, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal, meu queridinho do Brasil, Goiás Acessórios, no coração do Brasil para todos vocês, porque falamos do coração, porque quando a gente pega uma missão, a gente faz com sentimento e procura sempre fazer o melhor. Então, se ainda não fez a inscrição, aproveita, meu querido, faz a inscrição, dá aquele like, compartilha com a mim, porque aqui está uma máquina diferenciada, Toyota Hilux SRX 2024 no Pérola. É a única caminhonete do Brasil que tem fila de espera. Mas só por ser uma branco Pérola não estava bom. Para ficar bom e excelente, tinha que ter a customização da Goiás Acessórios, entregando para você personalidade automotiva. O ser humano ele tem que ter personalidade e o carro diz muito a teu respeito sem palavras, meu querido. Dono dessa caminhonete, Eduardo Noronha, quero mandar um abraço, que ele vai ver o vídeo antes da caminhonete. Meu amigo tá lá na Suíça, brasileiro, agarrador, esforçado. Um grande abraço para todos os nossos conterrâneos e nossos irmãos que estão fora do país, desbravando e confiando em nós e nós aqui administrando o investimento. Fica até no final do vídeo, porque aqui foi a caminhonete a Hilux que a qual recebeu mais projetos, mais procedimentos. Já vou falar aqui, passou de 100k. Então vamos dar um confere. Branco Pérola na Goiás Acessórios. Por essa cor ser tão linda e diferenciada, já começando aqui a respeito da proteção automotiva PPF da Brizol. É um produto auto-regenerativo com garantia de 8 anos. Foi aplicado nessa máquina para proteger toda essa belezura, né? Porque um veículo desse, dependendo da situação, se você mandar lavar o veículo num lava-jato que não tem um costume estético apropriado, na primeira lavada as pessoas deteriorariam o verniz do veículo e o veículo é novo e fica todo arranhadinho. Então foi aplicado o PPF, aqui você pode passar uma chave de fenda, meu querido, e arrancar o material vai estar íntegro. Vou deixar no card acima para você conferir o teste a qual foi feito, e aqui a gente não brinca. Quando a gente assume a missão, a gente faz de verdade. Nós fizemos o teste do PPF, narrando o meu amigo Adalberto, caminhonete que passou de 1 milhão, com a venda do veículo, venda do projeto e venda da sonorização. Foi a venda mais alta da Goiás Acessórios, mais de 1 milhão, através de todos os procedimentos. Vendemos a caminhonete, vendemos a sonorização e o projeto. Essa Goiás sabe o que faz mesmo, gente. PPF Brizol 8.0 instalado nessa bruta, a qual entrega também mais brilho. É, o PPF, além da proteção, com realidade, nós temos outros procedimentos através de proteção de pintura, que fica muito bom, mas para uma caminhonete, com sinceridade, o que resolve é o PPF. Procedimentos estéticos com proteção cerâmica ajuda se for uma caminhonete de cidade, a qual poderá receber esses procedimentos continuamente, a cada lavada, a cada 2 meses, aí é beleza. Mas para uma caminhonete que vai para a lida, mas a qual também desfila e onde passa chama muita atenção, o PPF é a indicação, é um produto que resolve de vez essa situação. Então foi aplicado o PPF,
Fizemos aqui um chrome delete, olha que grade linda, bonita, robusta, encorpada. A grade é original do veículo, mas o original é um procedimento bacana. Se você tem uma caminhonete e quer receber projetos mais simples, procedimentos mais simples, capota, película, engate, é Goiás Acessórios, mas isso aqui é um projeto exclusivo e diferenciado. No Brasil não tem igual. A gente sabe que faz e faz bem feito. Foi feito aqui um chrome delete, entregando aqui o quê? Essa proporção mais robusta na frente da picape. Fizendo aqui o chrome delete na grade, a qual era cromada. Foi feito esse procedimento no Black Piano. Robusto, envolvente, combinando perfeitamente com a coloração do veículo. Instalação desse frente bumper. Olha o quanto ficou lindo, robusto, encorpado. E tem que saber conectar as peças. DRL no farol auxiliar. Olha só que charme, gente. Que charme. Vamos dar um replay aqui. Olha que charme, gente. Que lindo. DRL com essa apresentação envolvente. É isso mesmo, trazendo sentimento, trazendo vida pro seu carro, né? Se você gosta, é apaixonado, a ideia é o quê? Você descer do carro e você olhar para trás. Você já passou por essa experiência? Quando você tem algo que você gosta demais? Eu mesmo, rapaz, eu tenho uma caminhonetinha aí. Nossa, Deus, mas é uma paixão. Mas o prazer é esse, é descer do carro e olhar para trás. Nossa, que coisa linda! Essa é a missão da Goiás Acessórios. E tá aqui uma entrega, né, gente? Tá uma entrega diferenciada. Moldura no DRL, com seta sequencial, alargador de paralamas. Olha que requinte, que charme, que estética apresentável, gente. E deixa aí nos comentários, se eu tô falando que o que não é, se tiver feio, fala aí também. Mas se tiver bonito, compartilha, dê aqui a sua opinião. Para nós é muito importante, porque também para nós serve para aprimoramento. Detalhe no fender, alargador de paralama, foi personalizado no branco pérola, detalhezinho no black piano. Aqui tem que saber fazer a conexão, senão a gente exagera de um lado, falta do outro. Descendo aqui, ó, na linha vertical, olha o detalhe. Pneus aço BR Goodrich 28560 no aro 20, é um pneu americano com 8 bandas de rodagem, pneu que roda aí 75 mil km fácil. Rodona não podia ficar por menos, né? Essa rodona também é gringa, roda fio, exclusiva. Pouquíssimas caminhonetes no Brasil tem uma roda nesse nível de acabamento e patamar. Aqui é outro patamar, gente. Aqui é uma caminhonete de patrão. Como a gente fala aqui no Goiás, tem a mula do patrão, aqui está a caminhonete do patrão. E o requinte sempre se encontra nos detalhes. Pinça personalizada no head, combinando com outros detalhes que eu vou te mostrar daqui a pouquinho. Mas olha o diferencial. Suspensão da Offshocks Gold. É uma suspensão, gente, ativa, muito prática, própria para o off-road, com acabamentos reforçados. É um material usinado, molas para alta performance. Foi colocada aqui também a bandeja superior para entregar aqui um caster, numa cambagem digna de um projeto como esse. A bandeja superior nós substituímos por isso, porque essa bandeja ela já vem com a proporção de lift aqui de 2 a 3 polegadas, fazendo a compensação para a qual a suspensão foi instalada e ativada, para a caminhonete receber o caster e a cambagem em perfeito estado. Acabamento na caixa de roda foi feito com detalhes. Outro acabamento a qual ficou lindo também, gente. Acabamento aqui na moldura, a moldura do paralama. Foi personalizado no branco pérola. Reconhecendo que dá muito trabalho, porque é muito detalhezinho. Essa caminhonete recebeu muitos processos, muitos procedimentos. E o charme que faz a diferença. O Hilux, um detalhe vermelhinho, combinando com as pinças. É claro, tem que ter charme, tem que ter paixão. E detalhe pequeno, a caminhonete é zero. Está agora com 150 km, a qual nós tivemos que rodar um pouquinho, porque instalamos uma sonorização de alto padrão, qual você vai sentir um pouquinho daqui a pouquinho a pressão. Mas pro lado de fora, Black Piano no retrovisor, Black Piano nas maçanetas, essa concha interna aqui, ó, protetor para o acabamento da maçaneta aqui no detalhe cromado, com a maçaneta na frente aqui, ela deu um efeito blackout lá
atrás, ficou muito bonito, bem envolvente. Frisos laterais mais robustos, imponentes, com detalhe também no black piano. Estribo retrátil com 3 pontos de fixação, meu querido. Aí é top, viu? Olha só que nível de produto. E detalhe pequeno, não precisou de furar, cortar, adaptar. Chegou e conectou na caminhonete com uma plataforma bem larga, uma média de 18 centímetros. Você vai conseguir acessar a sua picape com mais comodidade, resolvendo aquele problema, né? Às vezes a gente faz um projeto e levanta a caminhonete, as patroas começam a brigar. Ah, essa caminhonete alta demais, como é que vai tentar num carro desse? Amigo, tem que alinhar as coisas, tem que alinhar, tem que ajustar. E um projeto desse aqui, às vezes você faz um investimento na patroa também, meu filho. Vai lá, investe uns 50 mil na patroa e vai se ajeitando. Não deixa a patroa ver o vídeo não, viu? Não deixa ela assistir esse vídeo não, senão eu tô me comprometendo aqui. Mas é brincadeira, gente. Mas aqui a gente faz, monta os itens, a qual vai também facilitar o seu dia a dia. E a caminhonete levanta muito, com o estribo retrátil, ele desce aqui, ó, uma média de 15 centímetros, facilitando o acesso, fazendo aqui uma compensação no projeto a qual foi instalado, foi integrado. Rodonas nós já mostramos, detalhe pequeno também aqui na capota elétrica, a caminhonete ficou toda automatizada, todo fabricado em alumínio de aviação, esse é o produto cabeceira, conectado em formato plug and play com iluminação, amortecedores da tampa, olha só, vou puxar de novo aqui. Amortecedor da tampa também foi instalado, gente, olha que top. Conectar também plug and play. Detalhe também, ó, maçaneta no black piano, emblemas no black piano com detalhe vermelhinho, combinando com o detalhe da lanterna traseira. Viu que tem aqui uma conexão dos itens, ó, lanterna traseira com detalhes em vermelhinho, bonito, requintado, combinando com o vermelhinho do X, combinando com as pinças. Amortecedor da tampa, a lanterna. O break light deixamos no vermelhinho, a qual combinou também, que ele é vermelho com mascaramento, a qual combinou também com as lanternas traseiras. Isso aí é tudo, é uma série de situações que vão sendo pensadas e analisadas e feitas com muito capricho. Amortecedor na tampa traseira, praticidade, né? Praticidade do seu dia a dia. Outro detalhe a qual recebeu também, que é um item muito bom, puxa e empurra da carroceria. Puxa e empurra da carroceria. Capotinha fechada via controle remoto. Olha só que top, que requinte, que qualidade. E outro detalhe, a qualidade, gente, é a obrigação da Goiás Acessórios. Mas sabendo também que aqui está um projeto, a qual o veículo é uma Hilux, e foi instalado uma série de itens, a qual não mudou a configuração do veículo. Para você que gosta também da linha Ford, de todas as caminhonetes, nós temos todos os procedimentos. Mas aqui as peças chegaram e conectaram automaticamente. Na Ford é outro procedimento. Ponteiras dupla de escape em aço inoxidável, gente. Olha a lateral dessa picape. O quanto ficou linda pegando essas ponteiras, pegando essa linha aqui horizontal. Olha que perfeição, gente. Estamos trabalhando para isso, para entregar para você perfeição. E agora, gente, para fechar com chave de ouro, olha o nosso DJ aí, ó, Peterson, cara bom, muitos anos de academia. Manda um salve pro povo aqui, Peterson. Salve, amém. Dá um like no vídeo. Compartilha. Faça a inscrição no canal. Ajude a nós a manter o nosso display ativo. Ah, detalhe pequeno aqui, ó. Detalhe pequeno, um detalhe grande. Olha o acabamento no painel da máquina, gente. Hilux, ela vem com detalhe cinza no painel com cromado. Foi feita aqui uma personalização no fibra de carbono. Com esse detalhe vermelhinho também, ó. Que lindo, que luxo. E foi desmontado os itens, personalizado. O acabamento, o requinte é tanto que em cima do painel tem um alto-falante da JBL ali, a qual nós personalizamos também a moldura, só que esse JBL aí é só uma capa, viu, gente? Só tá a capa do sistema JBL. Nós fizemos um procedimento aqui sonoro
a qual a Stereo Design projetou essa sonorização para nós. Nós desmontamos o sistema JBL original e fizemos a instalação do kit Stereo Design, kit 3 vias nas portas dianteira, coaxial nas traseiras. O 3 vias ele é composto pelo médio grave e o médio agudo, que está instalado aqui no painel. São 3 componentes nas portas dianteira, processador de áudio, 2 amplificadores individuais, um para voz, outro um para o médio agudo, outro para o grave, o processador para controlar tudo. E o detalhe, essa Hilux tem 2 alto-falantes de grave atrás do banco. Também tem uma fonte, né, para o meu amigo chegar, vai chegar da Suíça, vai para a fazenda. É uma proposta para uma sonorização interna, mas a qual também, um evento aí de 20 pessoas, a gente consegue fazer algo bem top. Consegue fazer algo bem bacana. E o detalhe, conectado nos procedimentos originais, conectado via Bluetooth, o aparelho. Vou fazer o acionamento aqui do Bluetooth para os meus senhores e minhas senhoras. Gente, ficou pancada, viu? Ficou cabeceira. Às vezes, daí a gente não dá para perceber o nível de sonoridade. Mas qual é a diferença? A Stereo Design é a diferença sonora, a qual muda sob um barulho qualquer e de uma frequência diferenciada. Aqui foi feita uma instalação efeito home, a qual o som fica bem balanceado. Você escuta uma sonoridade bem balanceada, médio, grave, agudo, aquela sonorização perfeita. E com força, com potência e bem direcionado, efeito home. O médio e o agudo bem ativo, você consegue diferenciar, e o grave lá atrás. É pancada, viu? É pancada, isso aqui é ouvido. É outra situação. Goiás Acessórios, melhorando o que já existe, essa é a missão. Hilucon SRX, muitas no Brasil rodando, mas se você quer uma caminhonete única, exclusiva e diferenciada, e com cuidado e capricho pelo seu bem adquirido, é Goiás Acessórios, a grife da picape e a marca do sucesso. Podemos ver também que o interior dela foi todo personalizado no blackout, naquele padrão 50 anos. Goiás Acessórios, gente, se você tem uma picape, chame nossa equipe de vendas, que é sucesso. Um abraço a todos e que Deus abençoe a cada um dos meus amigos. Goiás Acessórios.